Tell me nothing, we give it to the people, spread it across the country. Here we go back, this is the moment, tonight is the night, we'll fight till it's over. No passado você desprezou, não deu valor, hoje eu tô enjoado. Agora ajoelha e chora, tirando de gira é o cabo enrolado. Final de semana chegou, tem vários rolês, chamei elas pra treta. Acelera a XRE, tem várias XT, raspando a rabeta. O ponto que vem bem pesado, menino é chave, tudo tatuado. O menino tá XP, tudo dinâmico, é o cabo enrolado. Aí é só, junto com o motor, chegando de foco, com o motor cruzado. Cheguei maluco, já soltou o ponto no ritmo que todas elas se amarram. Elas vêm na voada quebrada, a horda inteira chama a atenção de quem passa. Fazerinho de 150, menina arrebenta, Zé Povinho embaça. As meninas entram com a placa e deixa qualquer um maluco. Diz a terceira jogando a quarta, ainda manda bicho e fala que é pouco. Thug Life na contenção, com o Junior do Tato já tá no chetão. MC1, MC1, a vendedor, menino do país, tá de bola, é nóis. Cilindrada, só fera da estrada, moleque domina. Família cabe enrolado.